Amores, e o inverno chegou no nosso arraiá, isso mesmo. Ó, hoje é dia 22 de junho de 2020, segunda-feira. E o inverno chegou ontem, dia 21 de junho, a nova estação, a estação do friozinho, que é a estação que a gente usa as roupas quentinhas, os casacos, as luvas, cachecóis para esquentar, casacos, calças compridas, meias, botas. Nós usamos para ficar quentinho agora no inverno, não é verdade? Então, e nas festas juninas, né, que é nessa época do friozinho, né, eles fazem a fogueira, né, que é para esquentar quem está com muito frio, esquentar. E também é muito bom tomar um chocolate quente nesse inverno, não é verdade? Então, a tia hoje vai ensinar vocês a fazer uma fogueira para decorar aí a festinha de vocês, online, que está marcado o nosso encontro aí, né, para sexta-feira, dia 26. Então, a tia vai ensinar vocês. Mas antes, nós vamos cantar uma música. Vamos lá? Vem. Vamos! Cada um pega o seu par. Entre nessa brincadeira. Vem pra nossa festa VIP. Arraiá VIP. Cada um para o seu lado. Cumprimentos vamos dar. As damas primeiro. Vamos lá. E depois os cavalheiros. O túnel pra entrar. Debaixo muita gente vai ter que passar. Olha o túnel. Vamos lá dessa quadrilha. Vamos lá. Cada um pega o seu par. Vamos lá. Entre nessa brincadeira. Vem com a gente, vem dançar. Dançando com a gente. Vamos lá dançar quadrilha. Vamos lá. Cada um pega o seu par. Vamos lá. Entre nessa brincadeira. Vem com a gente, vem dançar. Vai pra frente e pra trás. Pra frente e pra trás. Dá uma rodadinha. Todo mundo rodando. Pula, pula, pula. Pula uma cobrinha. Pula devagarinho. De um pezinho só. Agora agachadinho. Abaixa, vai, abaixa. Levantando. Então, vamos lá fazer a nossa fogueira. Ó, vou mostrar aqui pra vocês a fogueira. Vocês vão precisar de 2 rolinhos de papel higiênicos, papel seda ou papel crepom amarelo e laranja. E aí vocês faz com o que vocês têm em casa. A tia não tinha o papel crepom amarelo, eu peguei esse papel aqui mesmo, mas a tia tinha o papel de seda laranja. Nós podemos fazer com o que nós temos em casa. Então, vocês vão precisar da tesoura, vocês vão pegar o papel higiênico e vão... Primeiro vocês vão dobrar, ó, e cortar aqui, ó. Cortar dos lados.
Eles vão se dividir, né, cá, em dois. E aí, vocês vão fazer rolinhos, ó. Rolinhos com esses papéis. Rolinhos. Ó. Pra fazer a fogueirinha. Vamos cortar outrozinho aqui. Vamos fazer os rolinhos. Se vocês tiverem rolos de... Se quiser uma fogueira maior, tiver rolo de papel alumínio em casa, também pode fazer. Papel higiênico é mais prático, né? Então, aí esses rolinhos vocês podem usar o durex, né? Pra poder enrolar eles. Eu vou usar a cola quente, mas se não tiver a cola quente, vocês vão usar o durex. A tia vai usar a cola quente para fazer os rolinhos, para colar aqui, ó, os rolinhos. Mais um rolinho pronto. Se vocês quiserem a fogueira maior, também pode fazer mais rolinhos. Agora, nós vamos montar aqui, ó, vou mostrar pra vocês, nós vamos montar aqui a nossa fogueirinha. Vocês podem usar... A tia está usando cola quente, mas vocês podem usar aí o que vocês tiverem em casa. Podem usar o durex. Também cola também. Aí, aqui, vocês vão, ó, pegar e vamos fazer o fogo. Vamos juntar assim, ó. Coloquei um laranja, um amarelo e outro laranja. Aí, vou juntar para fazer o fogo. Vou dar uma amassadinha assim. E aí, eu vou colocar aqui. Pronto. Está pronta a fogueirinha, ó, para decorar. Ó, essa aqui a tia já tinha feito, para decorar aí a nossa, fazer a decoração da nossa festinha online, entendeu? Que vai ser muito legal, ó. Então, espero vocês na aulinha online, ok? Daqui a pouco. Beijos!